Integrado ao Sistema Educacional Adventista, o Instituto Adventista de Ensino de Minas Gerais é uma opção segura, atual e inteligente de educação. Um internato moderno e confortável, firmado sobre sólidos princípios cristãos, oferecendo o melhor para você. Como resultado da fé, coragem e generosidade de homens com ideais elevados, o Instituto se estabeleceu na região sul do estado de Minas Gerais, a 230 quilômetros da capital Belo Horizonte e a 15 quilômetros de Lavras, rodeado pela Serra da Bocaina, entre regatos, lagos e matas naturais. O IAMG é uma instituição voltada inteiramente para a educação integral de jovens nos diferentes níveis de ensino, infantil, fundamental, médio e superior, dispondo de dois campus. O Campus 1 é uma fazenda com ampla área construída contando com uma moderna infraestrutura e um excelente complexo esportivo, com campos de futebol, quadras poliesportivas, piscina semiolímpica e diversas outras opções de esporte, recreação e lazer. O Campus 2 está situado no centro da cidade, em Lavras, oferecendo em nível superior os cursos de Ciências Contábeis e Administração de Empresas. Em 1980, a antiga Fazenda Santa Helena cedeu lugar a mais esta instituição educacional adventista. Após um começo modesto em 1994, iniciaram-se oficialmente as atividades acadêmicas no Campus 1 do Instituto Adventista de Ensino de Minas Gerais, que em regime de internato abriga moças e rapazes de todas as partes do país. Ampliando a sua infraestrutura no final de 1999, foi integrado ao IAMG as dependências do Campus 2, um prédio com mais de 2 mil metros quadrados de construção, moderno e adequadamente equipado com o objetivo de atender o externato infantil, ensino fundamental, habilitações profissionais e sediar também a FIANG, Faculdades Integradas Adventistas de Minas Gerais. Características como estas representam um avanço para o futuro. Forte base filosófica, grandes investimentos em instalações, equipamentos, tecnologia e qualificação pessoal. Ao praticar o aprendizado com dinamismo e interação, os alunos desfrutam com maior intensidade a qualidade do ensino que torna as salas de aula, os laboratórios e a biblioteca em locais agradáveis na busca do conhecimento. Longe da poluição, da agitação e da violência urbana, renasce nos estudantes valores e princípios como convívio e preservação da natureza, valorização do trabalho, amizade, amor a Deus e ao próximo. A prática do esporte orientado permite o fortalecimento do corpo. Nas quadras, nas salas de ginástica e na piscina, o lazer promove, além da saúde física, o desenvolvimento de uma mente clara e equilibrada. O aluno é envolvido em uma vida social alegre e cheia de realizações. Diversos cursos extracurriculares são oferecidos para despertar as capacidades e os dons artísticos, promovendo a autorrealização do jovem, visando o sábio uso do tempo e dos talentos que Deus nos dá. O IAMG tem um compromisso com a educação integral, o dimensionamento equilibrado das faculdades físicas, mentais e espirituais. Este é o nosso maior objetivo. IAMG, sempre o melhor para você.